Desse evento, desse terceiro encontro dos tecnológicos do Moura Lacerda, juntamente com a empresa Escandinávia e principalmente com a Scania, é demonstrar as características práticas de todo o processo de fabricação dos caminhões, seja ele logístico e custo, principalmente com a visita dos caminhões que a gente tem em frente à instituição, o qual demonstra todas essas características de aplicação da teoria e prática profissional. Participar desses eventos com os alunos voltados à área administrativa e logísticas, que serão, na verdade, futuros empresários, futuros diretores das empresas, mostrando como levar e solucionar as situações para os clientes e para a situação de transportes no Brasil e no mundo todo. Eu achei muito bacana esse espaço cedido pelo Centro Universitário da Moura Lacerda, que fez com que a Scania abrisse as portas, né, da fábrica para os alunos, porque basicamente são os alunos que vão estar nas empresas logísticas do amanhã. Muitos deles já estão, né? E alguns deles vão estar no amanhã utilizando os nossos produtos e precisam ter essa informação mais atualizada. Para o meu conhecimento, acreditando que isso pode vir a agregar cada vez mais nos meus conhecimentos, podendo favorecer com que eu tenha um maior entendimento nesse mercado de caminhões que vem crescendo cada dia mais.